Salve pessoal que acompanha esse canal aqui. Então, no vídeo de hoje, nós vamos ver aqui qual é o melhor país: Brasil, Portugal, Moçambique, Angola. Meu Deus, que surpresa! E também não esquece de recomendar aqui conteúdo para nos assistir aqui todos. Assim, eu recomendo conteúdo. Tem que ser conteúdo que você assistiria com um amigo, entende? Conteúdo que você recomendaria para um amigo assistir. Não é qualquer conteúdo. Então, comenta aqui o nome da tua cidade. Esse canal aqui é o único canal, mas o único canal mesmo do YouTube. Que é mais que 3, 2, 1 e play. Portugal, Brasil, Angola, Moçambique. Bora lá. Localização de Portugal na Europa. Localização Brasil, América do Sul. Localização de Angola é África. Localização de Moçambique é África. Então vamos lá. Caraca, aqui! No pé da Europa. Aqui no pé da Europa. O Brasil, o gigante sul-americano. Caraca, ocupou a América do Sul todo. Angola, tá aqui pequenininha. Moçambique, tá aqui bem distante. Cara, não tá muito distante de Angola. Não, não tá. Tá muito frente de Madagascar. Cara, eles conhecem o Rio Juliano? Conhece, certeza. Para. A vice-presidente. Caraça. Área quilômetro é 92.256. Aqui, Portugal é o menor país dentre todos. Já, vamos já começar aqui. Não. O menor é Moçambique. É Moçambique. Mas pronto, Brasil. Caraca, aqui no Brasil cabem por aí 16 países ou mais. Já. Angola. É só 1 milhão e 246, papá. Mas acho que cabe por aí os dois Portugal. E é isso. Ah, mano, Moçambique é pequeno, e é isso. Eu sei as capitais dos países todos, já sei, não preciso ver. Eu conheço essas capitais. Subdivisões. Ah, agora aqui é a. Não sei se Portugal fala um província. Portugal fala um província. Acho que é. Então, vamos falar aqui. Portugal tem 20 províncias. Brasil tem 27 estados. Porque assim, o Brasil é a divisão é por estados. Angola. Ué! Ah, qual é a ideia? Tá passar o jogo? Tô a vi. Agora, Angola, atualmente, não sei se já atualizaram, mas são 22 províncias. São 22 províncias. Agora, Moçambique, pumba, 11 só. Cara, essa Moçambique é muito pequeno. Idioma. Vamos lá. Fish. Fish é tipo, tá ligado? É isso. É, tá ligado? Bazar é vamos. Bazar é vamos. Ganda. Caraça. Ah, que é tipo Gandamambo, yeah. Tás. É a mesma coisa que fiz. Tipo, então, tás-se bem, meu puto. Aí eu falo, tás. Bué. É.
Tipo, muito. Rapariga, filha de uma rapariga. Pronto, filha de uma rapariga, é filha de uma menina. Malta, é tipo. Pode ser um grupo de jovens e tal. Então, tá ligado? É, tá fixe? Mano. Mano usam. Eu também uso mano. Mano é qualquer pessoa. Paga pau. Baba ovo. De boa, é fixe. Vai dar PT. Vai dar PT. Vai dar PT. Vai dar PT. Tá ligado? O que vai dar PT? É bebedeira do cara essa treta, confusão. Talarica. Pegar a mulher do outro. Ah, o rapaz manja português BR. Bijeca. Não, isso aqui estão a inventar. Cambas, amigos. Babalazeira. Oh, não, está a inventar. Curibica. Não. Ladra. Tipo, é. Você tá a falar muito. Falar muito, não sei o que. Bitar. Não. Vai dar bitaite. Eu já ouvi essa expressão, vai dar bitaite. Não. Essas expressões aqui, algumas inventaram. Ampola. Cara, essa bisna. Bisna é roubar. Não sei se é. Em Moçambique também significa isso. Cupapata é mototáxi. Xiririca, não sei. Jobá, não sei. Mufana, meu Deus. Quem for moçambicano, me explica isso aqui. Aqui no Brasil vão me explicar o quê? Já sei. Aqui, ganda. Ganda, explicar aqui, ganda. Que porcaria é ganda? Formação. Tipo assim, eu sei que as primeiras. Calma, isso é formação do país. Ah, tipo assim, vamos lá. A independência de Portugal foi em 1143. Depois falaram, nós agora somos independentes, né? Sim. Então vamos tirar a dependência de outros países? Vamos! Foram tirar a independência do Brasil. O Brasil ganhou a independência em 1822. Angola ganhou a independência só em 1975. Junto com Moçambique. Meu Deus. Sistema República semipresidencial, quer dizer, tipo, o presidente não é totalitário, não comanda tudo. A presidencialista. Não entendo isso aqui. República presidencialista, tipo assim, constitui. O presidente manda em tudo. O presidente é o chefe, é o pai grande de tudo. Junto com Moçambique, são a mesma merda de país também. E a constituição desses dois países aqui é cópia da constituição desse país aqui. Mas vamos fingir que não, e é isso. Presidente. Assim, cara, esse vídeo aqui é antigão. Controla. Portugal já mudou presidente várias vezes. Brasil também já. Esse aqui é ex-presidiário. Esse aqui tava preso. Mas pronto, não conseguiram provar, não sei o que, então. Pronto, mas é ex-presidiário, tava preso. Esse aqui foi militar, não sei o que, papapá. Esse é só o terceiro presidente de Angola. Desde 1975, que a Angola teve independência, esse é só o terceiro presidente de Angola. E o partido desse aqui tá no poder desde 1975. Estamos em 2023. Fazem as contas aí. Esse aqui com esse aqui, essa mesma porcaria também. Os dois aqui falam devagar. São lento pra caraça, falam muita asneira quando fazem comício. Vamos avançar. Pronto. Estamos nos partidos aqui. Nome do Partido Independente. Partido Independente? Cara, não sabia. Partido é o PT agora. Que o social-democrata progressivo popular.
O partido UMPLA, Popular de Libertação de Angola, Movimento Popular de Libertação de Angola, Social Democrata Socialista Democrático, mentira, é socialista, mas não é socialista democrata. Tá mais pra como? Agora, o Partido Federação, não sei o que, Socialismo Democrático Nacionalismo, ah, fuck the shit. Essa aqui tá desde 1975. Pronto, tá bom. População, não nos interessa. Densidade, não me interessa. Pirâmide etária. Cara, isso aqui não dá pra ver, mas é assim. Aqui em Angola tem mais mulher do que homem. Isso aqui é tudo mentira. Isso aqui é tudo mentira. Calma, não, não é, não é, não é, não é, não é, não é, não é. Ah, é Angola. Cara, essa mano, é cópia, cópia. Isso tudo aqui, esses dois, é a mesma merda aqui. Mesma merda, mesma merda. Mesma merda. Tem mais mulher. Não tá equilibrado. Esse equilíbrio aqui, mentira. Não, não tá equilibrado nada aqui também. Papá. Não, todos os países têm mais mulher do que homem. Maior religião, cristianismo, os quatro. IDH. Caraça, meu Deus, o meme. O meme, o meme. Não, não vou explicar esse meme aqui. Não vou explicar. Fica assim, Não vou explicar. Não, não vou explicar o contexto do meme. Estradas. Ok, Brasil tá ganhando. Litoral. Ah, ninguém quer saber do litoral. Turistas, claro, o Brasil. Ah, não, não. Atualmente Portugal tem mais turistas. Caraca, Moçambique tem mais turista que angolano. Também. Ih, não gostei de saber. Não gostei de saber. No Rio de Janeiro, a maioria dos turistas vão no Rio de Janeiro para fazer o quê? Para ver o Cristo Rei que é o... nesses dias estava de Havaiana. YouTube! Ah! O maior YouTube de cada país. O Anti não é o maior, só é mais conhecido. Ah, no Brasil é mesmo, Felipe Neto. O Batista Miranda agora tá com 1 milhão. Tá com 1 milhão. Agora já não é mais o Aníbal. Agora é o Joselino. Então, o Batista não era o maior YouTuber angolano. Apenas era só é o YouTube angolano, o maior. Não, agora é o maior. Agora é o maior, sem dúvida. Sem dúvida é o maior agora. Mas o Ant é mais popular e também faz conteúdo pro Brasil. Tá bom. Não vou explicar isso. Expectativa de vida. Claro, Portugal ganha. Tem boi de velho aí, tem boi de idoso. Ah, cara, só 60 anos. Assim, pra ser sincero, eu não quero ficar idoso. Vou ser sincero, eu não quero envelhecer mesmo assim, pá, ao ponto de eu depender de pessoa pra se locomover, pra comer, pra cagar, pra tomar banho. Meu Deus! Só de pensar, eu choro. Pobreza extrema. Angola ganha. Angola. O cara, essa Moçambique ganhou. Alfabetizados. Toma, alfabetizado. Claro, o Brasil tem. É Portugal, é Portugal, Portugal. Moçambique tá uma desgraça. Tem muitos analfabetos. Desempregado. Angola tá na frente. Disparo. Tchum. Casos de roubo.
Brasil tá na frente. Tchua! Brasil ganhou todos. 63-60. Brasil ganhou todos. Tá na frente. Urbanização. Brasil tá na frente. Tchua! O PIB. Vamos lá ver o PIB. Ah, o PIB. 240. Assim, o PIB é produto interno bruto. Que se calcula. Não, não vou falar como é que se calcula o PIB. Vocês procurem aí na internet. Vai, PIB. 253 bilhões. 1.894 trilhões. 60 bilhões. 107, meu Deus, Moçambique. Ah, Moçambique, você tá um fudido. PIB per capita. Também não vou falar. Assim, PIB per capita, pá, tu ia ver, pá, com o dinheiro que chega na tua casa. Não sei o que, papá. Já sabemos que Angola é uma merda. E Moçambique tá ganhando em questão de ser um país de merda. Econômico. Papá. Crescimento econômico, né? Tipo. Angola sobe só mais um pouco, pá, mas. Anyway. Ah, vamos lá, maior produto exportador de petróleo. Ah, dívida pública. Uou, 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 uou. Portugal tem mais dívida. Angola tem dívida mais é com a China. E esses todos os países têm dívida com a China. A China é a agiota desses todos. Vou morrer pra cara. Inflação anual. Angola. Angola tá na frente. Número de milionários. O Brasil ganha. Ainda não vi. Brasil tem mais milionários. Brasil. Pô, tava até youtuber milionário. Uma criança que trabalha com Forex. Não sei o que, papá, milionários. E ah, tipo. No. Moçambique só tem 1.100 milionários. É Angola até 2.400. Restado, irmão. Moeda. Calma, ah, sei que é metical, metical, e o metical tem mais peso que o Kwanza, olha só, olha a audácia de Moçambique, hein? Valor em dólar, valor em dólar, um Kwanza atualmente tá 900 e tal, é isso. Atualmente tá 900. Euro. 1 dólar é 0,89. Salário mínimo. Aqui em Angola é 35 mil kwanzas. Tchiquitiquitin. Tchiquitin. Tchiquitiquitin. Valor em dólar, 63. Ah, tá bom. Exército, Forças Armadas Angolanas, Exército Português, Exército Brasileiro, Forças Armadas Angolanas, Forças Armadas de Moçambique. Esse aqui, Rabudum, é cara do outro. Esses países aqui, esses dois também aqui. Rabudum é. Não, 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 não,
1900 blindados, força ainda vai 111, número total 665, já tá a ganhar. Blindados, já tá a ganhar. Ganhou, ganhou, ganhou. Brasil, Brasil ganhou. O Brasil ganhou. Ganhou todos os países aí da porcaria aqui que faz frente. É Portugal. Só que assim, Portugal não tá sozinho. Portugal não tá sozinho. Portugal tá lá com aquela aliança deles europeia. Comenta aqui qual é o nome do teu país aqui. E quem comentar o mesmo país que você, deixa o like no comentário dele. E é isso. Então, tá ligado? Muito obrigado por assistir o vídeo até aqui. Agora, eu vou assistir a final do CAN. É Nigéria. Eu tô apoiando a Nigéria tem que ganhar. E é isso. Então, muito obrigado. E beijinhos da boca, seus lindos.